Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é vídeo de favoritos, né? A pessoa sumiu do YouTube, mas voltei com um vídeo que eu sei que vocês amam, que é o vídeo de favoritos do mês. Então, hoje eu vou falar pra vocês os produtinhos, as coisinhas que eu mais gostei no mês de outubro. Tá perdida a pessoa, né? Porque já, né? Já estamos quase na metade de novembro, a pessoa não gravou o vídeo ainda. Sumi porque minha vida está uma loucura. Muitos trabalhos, enfim, né? Vocês sabem que eu me divido aí em três, quatro funções. Sou bancária, sou influencer, sou dona de casa, sou mãe de gato. Aí, enfim, né? É o caos. Mas a gente tá aí hoje pra gravar esse vídeo. Se você ainda não é inscrita, inscrito no meu canal, já se inscreve pra não perder os próximos vídeos. Estamos rumo aos 100 mil. Acho que já tá com 96 e alguma coisinha. E se você não me segue lá no Instagram, me segue, que é o adri.x. Eu sempre posto por lá, às vezes eu sumo aqui, mas eu tô lá. E se você quiser matar a saudade, é só ir lá pro Instagram. Então agora vamos começar esse vídeo. Então vamos começar com produtinhos de cabelos, que eu amo. Esse produto aqui, ele é um spray pra brilho. Ele é da marca Sebastian e veio lá no Maurique. Então, eu achei bem interessante, eu não conhecia essa marca Sebastian e daí eu pesquisei na internet e vi que era muito boa. E além de dar brilho, ele ajuda também a ele tem proteção térmica, né? Então, eu que uso sempre chapinha secador, é perfeito. Ele é bifásico, vocês conseguem ver aqui. Então, agitando, ele se mistura. E ele se chama Trilhante. Trilhante. Brilho e proteção das ferramentas térmicas. Ele não deixa o cabelo pesado. É uma aguinha, assim, sabe? Então eu borrifo no cabelo inteiro. Meu cabelo não fica pesado, não fica oleoso. Então eu sei que ele tá protegendo do calor, né? Do secador ou da chapinha. E além de tudo, dá brilho. Normalmente eu uso ele com o cabelo úmido, né? Tipo, tiro o excesso na toalha. Daí um pouquinho antes de secar. Eu aplico ele e eu tô adorando. Além de tudo, gente, tem um cheiro tão, tão gostoso. Nossa, é muito bom o cheirinho desse produtinho aqui. Eu não sei se vocês já viram, se vocês conhecem, mas eu encontrei, né? Eu comprei aqui no Maurique, que é uma loja de cosméticos que vende bastante produto de cabelo, maquiagem, produtos profissionais, assim, para salão e tal. Então, foi assim que eu encontrei esse produtinho. Agora vamos falar de produtinhos de skincare, cuidados com a pele. Esse produto aqui, ele é novo, eu nunca tinha usado. E a minha primeira sensação ao usar ele foi muito positiva e eu tô adorando o resultado na minha pele, que é essa água micelar aqui da Neutrogena. Eu tava usando uma da Garnier, que eu gostava, mas a sensação de pele limpa, purificada, com esse produto aqui é muito maior. É uma água micelar demaquilante 7 em 1. Ela limpa, demaquila, reduz oleosidade, desobstrui os poros, purifica, refresca e suaviza a pele. Como eu tenho uma pele mais mista, uma pele mais oleosa na região T, eu tenho essa necessidade de sentir uma limpeza. E eu consigo sentir com esse produtinho aqui, além de ter um cheiro maravilhoso. Vocês já perceberam que eu sou a do cheirinho, né? Então, tem um cheirinho legal, um cheirinho que me remete à refrescância. Não achei que arde a pele, não achei que assim que fica resíduos. Lógico que não tira perfeitamente uma máscara de cílios, mas é que normalmente eu uso esse produtinho aqui depois que eu já limpei meu rosto com sabonete. Ele é mais para tirar aquele excesso e tal. Ou às vezes assim, à noite, eu passei só meus produtos de skincare, lavei meu rosto no banheiro e daí eu passo em toda a pele antes de passar meus produtinhos de skincare, hidratante e protetor. Enfim, ele, deixa eu ver se eu consegui mostrar bem, ele se chama Purified Skin da Neutrogena. Acho que focou aí, né? Vocês conseguem ver. Ai, essa cor, né? Tão lindo. E tem 400 ml e é bem grande. Bem grandão. Mais um produtinho de skincare. Na verdade, vai entrar no skincare. É o Bepantol Baby. Esse produto aqui eu estou usando nos meus lábios, porque eu não sei o que aconteceu, ressecou de um tempo pra cá.
de chegar a ficar casquinha, assim, sabe? No meu lábio, de soltar pele. Então, só um lip balm que eu tava passando não tava funcionando. Então, o que que eu fiz? Todo dia eu me besuntava de Bepantol. Passava Bepantol e deixava. Nossa, regenerou meu lábio. É o outro lábio. Então, eu gosto muito desse produtinho aqui. Às vezes, quando eu tô com essa região muito sensibilizada, ah, fiquei tirando muita make e deixou essa região assim mais sensível, eu também passo Bepantol nos olhos e tal. Hidrata super. Agora vamos falar de perfume. Até foi um pouco difícil, porque vocês lembram que no mês passado eu falei do L'Interdit da Givenchy, que tem sido meu perfume favorito, continua sendo. Mas sempre que eu tô intercalando algum perfume, eu tô usando esse aqui, ó. O Chloé. Eu até deixei ele na caixinha porque eu acho ela tão linda. Olha só. A embalagem do Chloé é muito fofa. É um luxo, olha isso. Tem um laço aqui. Nossa, só de tirar aqui eu já tô sentindo o cheiro. O Chloé, ele é um perfume floral. Mas ele é um floral tão sofisticado, um floral assim, que me remete a uma mulher delicada, uma mulher romântica. Eu acho esse perfume maravilhoso. Não sei se alguém já experimentou ele, se vocês já conhecem. Antes eu tinha uma amostra do C by Chloé, que, meu Deus, é maravilhoso também. Mas eu já tinha experimentado esse daqui uma vez também, uma amostrinha, e eu lembro que o cheirinho desses dois perfumes da Chloé ficaram assim na minha mente. Eu sempre lembrava deles, eu falava, um dia eu vou comprar. E daí comprei e ele realmente se tornou um perfume muito queridinho, muito favorito. Ele é parfum e o meu é de 50 ml. Esse daqui. Agora vamos para maquiagens. Eu separei dois produtinhos de maquiagem aqui. Começa a esquentar, minha pele ela dá uma alterada assim, né? Tipo, fica um pouco mais oleosa. Foi o que aconteceu. Então, e ainda mais usando máscara, né? Como eu trabalho com público e tal, eu tô sempre usando máscara. E daí o que acontece? A base sai mais rápido. Se eu, digamos, usar uma base mais hidratante, ela fica saindo na máscara. Então, eu tô usando essa base aqui, a Color Stay da Revlon. E ela é uma base indicada para peles mistas e oleosas. E ela tem longa duração. E, gente, essa base gruda na pele de um jeito que não sai. Inclusive, é a base que eu tô usando hoje. Eu acho que ela, além de ter uma duração incrível, ela é muito bonita na pele. Ela fica com um acabamento, com uma textura muito legal. Eu adoro, assim. E a minha cor é a 180, que é a Sand Beige. Ela é uma cor um pouco mais neutra. E acho que dá certinho. Eu sou bem branca, né? Então eu sempre acabo pegando as cores mais clarinhas. Mas a 180, como ela é um pouco mais neutra, funciona super bem pra mim. E ela fica mais sequinha, não é uma base que vai ficar super hidratante, mas também ela não, eu não acho que ela fica super ressecada na pele. Isso, apesar de eu ter a pele mais oleosa, eu não gosto da sensação da pele completamente seca. Então, essa aqui foi a base que eu mais usei, que eu mais estou usando e que eu estou amando. Já é uma base antiga minha aí, tá? É uma base que eu já uso há bastante tempo. Agora vamos falar de um produtinho que eu comprei faz uns, sei lá, uns 3 meses, eu acho. E desde que eu comprei, eu tô usando direto. Nem sei por que que eu não falei antes. Será que eu não falei antes? Mas eu acho que eu não falei antes, mas vamos lá. É esse produtinho aqui da MAC, que é um blush. E ele é o Prism. Prism. Ele é um blush com acabamento mate. Olha só a cor dele. Ele é um blush numa cor um pouco mais neutra. Inclusive, é o blush que eu estou usando. E também como sombra. Eu tô usando como contorno e como sombra. Eu passo nessa região, passo um pouquinho assim no contorno do rosto e também esfumo nos olhos. E tem sido meu produtinho favorito, tem uma duração incrível. Eu falei que é da MAC? Acho que falei, né? Dá pra ver aqui que é um blush da MAC. E eu adorei ele. E vai durar muito, né? Porque, meu Deus do céu, você passa o pincel aqui e nunca parece que não sai do lugar. Então, amei esse produtinho, tô usando muito. Se você não pegou a cor, é a Prism. Prism. Beleza? De maquiagem, é isso. Agora eu vou falar de um produto aleatório,
tá? Eu vou inserir mais um item no vídeo de favoritos. Porque eu sempre falo de um aleatório, mas às vezes é roupa, às vezes é alguma coisa da casa. Então eu vou ter um aleatório, bem aleatório, que é o que eu vou mostrar agora. E um produtinho de beleza. Ah, de beleza. Um produtinho de moda, algum item de moda, roupa, calçado, algo relacionado à moda, beleza? Esse próximo aleatório, inclusive, eu estou utilizando ele aqui nesse vídeo. Eu tô tomando um chazinho e eu tô muito na vibe dos chás, mas não o chá de saquinho, né? Esse tradicional que a gente conhece. Eu tô muito nas infusões, sabe? As ervas, as frutas que você mesmo prepara dentro de um infusor. E eu tô, como eu tô nessa vibe, eu acabei comprando esse infusor aqui. Olha que fofura que ele é. Aqui embaixo, ele é um material inoxidável e aqui em cima ele é um silicone. Essas duas partes, elas se desencaixam e daí eu coloco o chazinho ali dentro, fecho e coloco na minha xícara com água quente. Eu achei muito prático. Eu tenho um bule com infusor e quando eu quero preparar mais e tal. Mas às vezes eu queria só preparar um chazinho pra mim, assim. E eu achei um mimo, uma graça. Eu já queria outros desse aqui, porque eu sei que tem uns bonequinhos. Tem vários tipos, né? E esse ele tem uma folha aqui em cima, né? Então tem tudo a ver comigo também, que eu adoro plantinhas e tal. Esse infusor eu encontrei na Kamikado, naquela loja de coisas pra casa e tal, lá em Joinville. Tinha outros modelinhos também, mas esse daqui foi o que mais me agradou. E eu amei! Quem gosta de chá aí? Eu adoro chá, café, vinho. Ai, meu Deus, todas essas coisas assim, eu amo. Meu Deus, agora vamos falar de algo que até me emociona. Não, minto! Calma. Calma, porque eu tô antecipando o negócio aqui. Eu vou falar do produtinho, né, o aleatório sobre moda, né? Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Então, hoje eu quero falar de um aleatório de moda que eu comecei a usar há pouco tempo. Usava antes muito raramente, mas de um tempo pra cá eu tô conseguindo usar com mais facilidade. Tô amando usar. Que são cintos. Mas esses cintos, né, por exemplo, esse daqui, olha só que cinto mais lindo, olha os detalhes dele, né, esse aqui é um azul marinho, eu gosto de usar muito com calça jeans, acho que ele combina bastante, e esse dourado aqui eu acho maravilhoso, eu tenho esse pink aqui também, olha só que divo, esse daqui não tem esse dourado, mas ele também é colorido, olha só que lindo que ele é, e um branquinho. São esses quatro cintos que eu mais estou usando agora nos últimos tempos. E tô amando compor looks com eles. Eu quero pegar mais algumas cores. Normalmente, se eu tenho uma calça colorida e tal, eu gosto de ter o cinto da cor da calça. Então, eu estou amando usar cintos, principalmente coloridos. Agora sim, vamos falar de algo que me emociona. Vou falar da série This Is Us, porque agora é a parte, né, de seriado ou filme favorito. Eu comecei a assistir essa série por quê? Porque eu assisti aquele filme A Vida em Si, e daí a Thaline, que é uma conterrânea minha, me indicou, Adri, acho que você vai gostar do seriado This Is Us, porque é o mesmo autor. Eu falei, ah, legal, comecei a assistir sem pretensão nenhuma, sabe? E, nossa, comecei a assistir esse seriado e ele foi me envolvendo, foi me emocionando, eu começava a chorar. Por quê? Porque o This Is Us, ele trata da vida de pessoas como eu, como você. Ele fala de família, principalmente de família, do cotidiano dessa família, dos problemas que essas famílias enfrentam. Fala de preconceito, de racismo, gordofobia, fala sobre ansiedade, fala sobre dependência química. Mas ao mesmo tempo que ele é um seriado que tem assuntos bem intensos, assuntos assim que não são tão fáceis de lidar, ele também tem um pouco de humor, ele traz isso com uma certa leveza. Sempre tem um aprendizado em torno dessa série. E o legal... Ai, tem alguém mandando mensagem aqui. E o legal é que essa série, ela acontece em três linhas do tempo. Lá
na segunda temporada, mais ou menos da metade pra frente, você consegue ver mais uma linha do tempo, que é o futuro. No início você vai ver o presente e o passado, fica sempre voltando, e essa, a maneira que essa história é contada dessa forma é incrível, incrível. Quando começa a ir pro futuro, você fica assim, encantada de como tudo se une, e às vezes tem um lance do futuro que passou num episódio que você só vai entender daqui uns 10 episódios pra frente. E sobre quem, né, o This Is Us fala? Quem são as pessoas envolvidas nesse seriado? É a família Pearson, que começa com a história do Jack e da Rebecca. Eles se conhecem, se apaixonam, se casam, têm filhos, trigêmeos, inclusive. E também conta a história dessas pessoas que nasceram no mesmo dia, eles fazem aniversário no mesmo dia. Não vou entrar em mais detalhes, mas são três filhos que nasceram no mesmo dia, mas que eles têm personalidades bem diferentes, mas que toda a vida deles, toda a história deles, o que eles passaram na infância, o que eles vivenciaram com os pais, escola, enfim, toda a vivência, todo o cotidiano deles interfere muito nas pessoas que eles vão se tornar. E daí você vai conhecer a Kate, o Randall e o Kevin, que são os irmãos, né? Que são os trigêmeos aí. E eles são pessoas encantadoras, que têm falhas, que têm erros, que têm acertos, que evoluem, que, sabe, é uma história muito envolvente. Você começa a assistir, você quer, sabe, saber o que vai acontecer com eles, você se torna como se fosse amiga deles e você se envolve demais na história, enfim. E eu duvido que alguém assista e não se identifique com algum fato, que você não lembre de algo da tua história, de algo que você viveu. Nossa, esse seriado, ele me faz recordar de muitas coisas que eu vivi. Eu acho que, inclusive, ele pode se tornar até uma autoajuda aí pra muitas pessoas, tem se tornado pra mim, de coisas que eu vivi, porque ele traz esse lado também, né, de como eles enfrentam. Então você se identifica, porque é muito fácil se identificar com a história do This Is Us, porque são coisas que acontecem com todo mundo. Então por isso que eu falo, é muito difícil você assistir esse seriado e não se identificar com alguma situação que acontece nele. Enfim, eu já estou na quinta temporada, estou aguardando o terceiro episódio da quinta temporada. Então, você consegue assistir o This Is Us na Amazon Prime e na Fox Premium. Então, eu assisti a primeira, a segunda e a terceira na Amazon Prime. A quarta ainda não estava disponível, mas vai entrar agora em novembro. Eu sei que ela vai entrar na Amazon Prime. Mas aí, como não estava disponível, eu estava naquela, né, meu Deus do céu, naquela euforia de assistir, eu fui pra Fox Premium e assisti lá. Agora eu tô assistindo já a quinta temporada. Semana retrasada, entraram dois episódios. Foi um episódio duplo aí, né, que teve. Foi na quarta-feira. Teve episódio 1 e 2. E daí agora, essa semana que passou, reprisou. E agora, quarta-feira, teremos o terceiro episódio. Eu estou super ansiosa. E eu gostei tanto desse seriado que eu tô assistindo ele de novo. Enquanto não lança o próximo episódio, eu comecei a assistir a primeira temporada de novo, porque quando eu comecei a assistir, eu às vezes assistia tarde, depois do trabalho, e eu dormia. Então, às vezes eu perdi algumas coisas, então agora eu tô assistindo assim, bem focada, até pra ter uma outra visão, assim, sabe? Mas é isso, acho que eu já falei muito sobre essa série, que eu amo ela, meu Deus do céu, eu sou apaixonada por todos os atores e tudo que eles têm pra trazer de bom. Ai, ai, quem aí já assistiu This Is Us? Quem é apaixonada por This Is Us como eu? Eu quero que nunca acabe essa série, mas eu sei que um dia ela vai acabar. Triste fim. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de favoritos. Se você curtiu, deixa o like, não se esquece. Se inscreve no meu canal, compartilha com suas amigas, com seus amigos. Me segue lá no Instagram, que é o adri.xisel, e a gente se vê no próximo. Um beijo e tchau!